Salve rapaziada, beleza? Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o BB e hoje estamos aí na Assassin's Creed Valhalla. Então, dando continuidade às nossas missões de maestria ou missão dos deuses, né? Vamos falar então com a Nidoran para ver o que vai acontecer agora, né? Nos últimos dois vídeos eu mostrei para vocês as missões de maestria, elas são bem repetitivas, né? Elas são chatas, porque elas se ficam repetindo, se repetindo. Né? Não muda muita coisa. Ou é arco e flecha, ou assassinato, morte à distância. É sempre as mesmas missões. Ela não tem uma variável bacana, né? Apesar do jogo ser extremamente grande, todo mundo fala muito bem, né? Eu acho que faltou uma variável nessas missões aí, beleza? Vamos falar com ela aqui, vamos ver. Eivor, você voltou! Eu concluí meu treinamento. Compreendo. Me acompanhe. Eu tenho trabalhado enquanto você correu por aí. A última pedra foi tirada do caminho. Agora você pode ver toda a entrada. Isso estava aqui esse tempo todo? Construímos o assentamento tão perto, nem tínhamos ideia. Nada é por acaso quando se trata dos deuses. Tudo acontece como deve acontecer. Não vejo como podemos abrir. Isso é porque Freya o construiu para que pudesse ser aberto apenas por alguém com a força e determinação do Pai de todos. Ah, foi por isso que você me fez passar por tantos testes. Exato. Agora, pegue e segure isso bem alto. Opa! É alguma coisa errada com essa mulher. Ali é aquilo que viemos pegar. Estenda o braço e pegue o globo, Eivor. Agora me entregue. O que é isso? Esse é o olho de Odin. Vai servir como uma bússola para nos levar ao próximo destino. Próximo destino? Esse não era o tesouro que você precisava? Eu preciso dele. Vai nos levar ao cofre de Odin. Assim parece que foi usado. Talvez sim. Mas agora você está mais forte e tem acesso às minhas armas e armadura. Parece que valeu a pena. Continue treinando. Hohenheim estará sempre aberto a você. E pode vir até mim sempre que quiser ver minha coleção. Então, tava falando um pouco. É bem decepcionante o que acontece nesses desafios de maestria. Né? Porque além de repetitivos, o tesouro final nem ficou com a gente, né? Ficou com a Hildera. Então isso é um pouco chato, né? Tem que esperar tanto para fazer um desafio desse. O que é isso aqui? E como vocês podem ver, cada uma dessas paredes representa algo diferente. Por exemplo, fogo. Aí nós temos o fogo, a terra e o ar, né? Acho que faltou a representação da água ainda, porque eu não vi ela aqui. É. Não tem como dizer que a representação da água está sendo feita por isso daqui. Porque é mentira, não tá não. Vamos ver isso aqui.
os desafios de maestria deixou muito a desejar. Foi muito ruim. Fora que depois que tu cumprir todos, tu não ganha absolutamente nada, né? Isso que é a pior parte, na minha opinião. Ficou muito chato isso. Então, assim, ó. Se vocês querem saber se devem ou não fazer o desafio de maestria, devem só para conseguir armas diferenciadas. Se vocês não quiserem algumas armas diferentes, nem vale a pena, beleza? Esse vídeo foi só para mostrar isso para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo aí com o pessoal de vocês. E acionar o sininho de notificações aí para receber os vídeos novos que saem, beleza? Valeu e até a próxima!